inauguramos nossa loja de número 200. E a todos que fizeram e fazem parte dessa trajetória, nossos colaboradores que fazem o nosso dia a dia acontecer, os nossos parceiros e fornecedores que acreditam no nosso potencial, e aos nossos clientes, que nos impulsionam e nos incentivam a evoluir cada vez mais. O nosso muito obrigado. Calunga, tudo o que você precisa em um só lugar.